Fala galera da semana DevOps, tudo bem com vocês? Legal. Hoje a gente vai falar sobre o Conso. Não tem nada a ver com isso aí, cara. O Conso é uma ferramenta desenvolvida pela HashCorp, uma empresa que tem atuado forte nesse desenvolvimento de ferramentas modernas nesse mundo DevOps. Tá legal? O Conso é uma ferramenta que dispõe de alguns componentes, dentre eles, Service Discovery. Health Check, DNS e Key Value Store. Mas o que é esse bendito desse console? Na prática, imagina que você tem uma aplicação que você precisa botar uma configuração e, normalmente, o que você usa? Você usa um arquivo de configuração, .yaml, .xml, qualquer coisa, para fazer o setup da tua aplicação quando ela startar. Ou seja, quando ela subir, ela tem que conectar num banco tal, com um usuário tal, com uma senha tal e por aí vai. Beleza? Mas isso a gente está dizendo que a gente tem um arquivo na máquina que configura essas coisas das aplicações. Em N máquinas, N servidores. Nesse mundo moderno de aplicações distribuídas e autoscale, cloud e tudo mais, isso começa a virar um problema. Porque você tem que configurar esses arquivos em múltiplas máquinas, obviamente, se você tem um gerenciador de configuração, ele vai te ajudar, mas mesmo assim você tem essa tarefa de Distribuir esses arquivos para todos esses ambientes, tá legal? O Console é um cara que vai te ajudar a configurar essa aplicação num local centralizado. A tua aplicação vai acessar uma API dizendo: Oi, eu sou o microserviço de gateway de pagamento. Qual é a senha do MySQL para eu conectar? Ou seja, essas configurações não estão mais distribuídas onde essas aplicações estão. Ela está centralizada e qualquer alteração que você precisa fazer fica muito mais simples. A manutenção, o gerenciamento desses, desse negócio fica muito mais simples. Fora a questão de segurança. Porque, por padrão, essas ferramentas de Service Discovery vão te dar uma coisa por padrão que é o quê? Segurança. Então chega de blá blá blá, teoria, vamos ver na prática como funciona esse cara. Nós vamos ver então sobre configuração de DNS, Health Checking, de aplicações. Ah, mas o que é o health check? Imagina o seguinte: eu tenho uma aplicação que está rodando num web server X e eu preciso checar de tempos em tempos se essa, esse negócio está de pé para tirar de um, debaixo de um DNS específico de um endereço, parar de responder em determinado endereço, mandar responder em outro lugar, tirar de um balanceador, aquela máquina que está falhando por algum motivo, para não ter nenhum problema de disponibilidade para o cliente que acessa a tua aplicação. Esse serviço, esse componente de health check do console vai te ajudar a fazer isso. Você vai criar um arquivo de configuração, vai definir qual é o check que você quer fazer, qual é a periodicidade e, cara, se falhar, ele vai tirar daquele endereço que ele expôs a tua aplicação e vai parar de entregar aquela máquina, vai parar de entregar aquela aplicação, já que ela não está entregando mesmo, né? Um outro uso do console que a gente vai ver na prática é o esquema de Key Value Store, ou seja, eu vou lá, eu vou gravar coisas dentro, como se fosse um Redis, um Mongo, alguma coisa parecida com isso, é, mas bem mais simplificado. A gente vai guardar coisas lá dentro e a partir de uma aplicação você vai conseguir usar essas configurações, tá bom? São configurações, é, você pode usar para outras coisas, se você quiser guardar alguma, algum tipo de informação. É, mas basicamente a gente vai ver o conceito de usar esse cara para guardar configuração de aplicação, tá bom? Credencial de banco, credencial de qualquer outra coisa, beleza? Então chega de conversa fiada, vamos entender isso na prática e como diz o nosso conhecido repórter Uva Choque, vem comigo, pederneiras. Bom, a primeira coisa que a gente vai fazer é acessar o site do Consul. Que é console.io. Tá? É, esse cara aqui é onde a gente vai fazer o, o download para fazer a instalação do console. Tá? Se você quiser usar em Docker, fiquem à vontade, dá para usar, é bem tranquilo. Mas eu vou mostrar da forma mais tradicional, vamos dizer assim. Você instalando isso numa VM ou qualquer outro lugar, beleza? Então a gente vai vir aqui em Download, site do console, e você vai poder escolher aqui o sistema operacional que você quer. É, eu vou pegar aqui Linux 64-bits, que eu vou fazer a, o extract desse zip num, 100, tá bom? Então, vou copiar essa URL aqui. Hum, copiar essa URL. Vou vir aqui no barra opt. Eu criei um diretório no barra opt, consul, e já fiz o download do zip aqui, tá bom? Então, eu fiz com wget e esse zip aqui. Depois eu só renomei o nome dele para zip. O consul... Como as outras ferramentas da Hashcorp, vocês vão ver que tem uma característica que é o quê? Você faz o extracto de um zip, tem um binário lá dentro. Só isso, não tem mais nada. A, mais, a maioria das ferramentas do, que a Hashcorp desenvolve, 99% delas são desenvolvidas em Go, Golang. E a, esse é o conceito do Go, de binário, entregável e tudo mais. Então a gente, é, o console vem empacotado desse jeito, dentro de um zip, cara. É só você startar e segue a vida e tá tudo funcionando, beleza? O que, que eu fiz? Para não ter que ficar executando esse binário aqui, ó, console, na mão, assim, toda vez com ponto/ barra alguma coisa, ou chamando um caminho absoluto, o que eu fiz foi criar um link simbólico lá dentro do meu bin para ficar fácil, toda vez que eu quiser chamar console de qualquer lugar, tá no path e vai funcionar, beleza? Então o que eu fiz? Ó, Aqui no meu USRBin, eu tenho um link simbólico do console aqui, da onde? aqui dentro, beleza? Se a gente fizer um ls-l no conso aqui, ó, ele vem lá do apt conso. Então, para quem é, não sabe fazer o link simbólico, eu fiz aqui um ln-s do apt-consul consul, que é o binário, para o srb em console. Aqui está falando que o arquivo já existe, porque realmente eu já criei esse link simbólico aqui dentro, tá bom? Para testar, vou sair fora desse cara, vou chamar um consul-v para ver se realmente esse cara foi para o e ele me devolveu a versão do conso que a gente baixou, que é a 0.8.4, que é a última versão que tem disponível estável. É, agora com o Consul instalado, entre aspas, vamos dizer assim, porque a instalação dele é tosca demais, né? Extrair o zip e segue a vida. O que, que a gente vai fazer? O Consul tem uma arquitetura de agentes que você sobe, dá para subir com um cluster. Ele foi desenvolvido para subir em múltiplos data centers, tá? Ele tem esse conceito, é muito foda isso, muito legal. Mas a gente vai usar um esqueminha aqui, é um pouquinho mais simples, não vamos fazer cluster, não vamos fazer nada, vamos subir numa máquina só. E a linha de comando que a gente vai usar para subir o console é console agent, que é para a gente subir um agente. Menos UI, ou UI. O que, que significa isso? A gente vai startar o console, e ao mesmo tempo eu quero subir essa tela aqui, ó, dele. Que ele vai subir uma interface gráfica para a gente brincar um pouquinho. Startar depois a gente volta para a tela. E o UI é para gente subir essa interface web. O menos dev, ele vai subir já algumas configurações já prontinhas, já vai fazer um bootstrap aí do console para gente, sem ter que ficar muito preso a detalhes agora. A configura o diretório de configurações que eu quero subir, ou seja, toda a parte de serviço que eu quiser disponibilizar, health check, DNS, vai estar tá tudo dentro desse diretório, etc console.d. Pode ser qualquer diretório. Para o padrão, eu vou usar esse cara é, que é o que a documentação sugere. Vocês vão ver muito muita documentação por aí usando esse esquema do, nesse diretório, tá bom? O data dir. Então, todos os dados que estiverem sendo persistidos aí nesse start que eu estou fazendo do console, ele vai salvar dentro desse var console. E aqui eu vou dizer que o client do console eu quero startar aqui nesse ip, que é um dos ips que eu tenho nessa máquina que eu estou logado, tá bom? Uh, vou dar um enter aqui, vocês vão ver aqui num um logzinho. Vamos ficar atento a algumas informações que ele vai nos dar aqui nesse, neste log de start do console. As informações importantes que a gente tem aqui, a gente tem que dar uma olhada já para aprender como funciona o esquema do console, é o seguinte, ó. Ele está dizendo qual é o nome do data center, porque a gente pode subir vários agentes em múltiplos data centers, tá bom? Ele funciona nesse conceito de estar tá distribuído em múltiplos data centers, em múltiplas zonas e por aí vai. O console, como eu disse lá no, no começo, esse cara ele expõe alguns serviços é, que value store, health check e tudo mais. E isso funciona dentro de um servidor HTTP que ele sobe. Por isso que ele está dizendo aqui que ele subiu um cara, no 8500, como HTTP. E ele subiu também um DNS um serviço de DNS na 8600, e esse IP que está expondo esse serviço de DNS, tá? Descendo aqui o log, vocês vão ver o que está acontecendo, os membros que fazem parte do cluster, no caso só faz, só tem um membro, que é esse meu centos aqui, e aqui ele está dizendo, ó, startei um DNS server no IP tal, na porta do DP 8600, beleza? E subi também um HTTP server no mesmo IP, na 8500, Tá? Ele sobe um TCP, é, TCP também do DNS server na 8600, tá? É, aqui vão aparecer todos os logs referente a todas as, as requisições que alguém fizer para esse agente do consul, tá? Se você, por exemplo, eu quero fazer uma consulta de um DNS específico, perguntando para este server, imagina que eu vou fazer isso aqui, ó, digi, arroba, 192, zero e eu quero perguntar para esse cara aqui, né? Lembrando que a porta é 8600. Vou fazer um dig perguntando para ele, ô fulano, você você conhece a máquina ponto Olha o que vai acontecer aqui no log, ó. vou que eu dar um enter aqui. Ó. Tem um request de DNS, alguém perguntando, o tempo que ele demorou para responder esse cara, bateram na UDP, é, e aqui é o retorno que ele me deu. Ó, ele devolveu, ele falou, centros local domain node console, é esse cara aqui. Por quê? Uh, quando a gente sobe um nó de, de console, ele pega aquele nome da máquina, é, o FQDN daquele cara, e inclui mais algumas coisas naquele FQDN. Node.console. Obviamente isso dá para customizar, Entregar o seu DNS que você que quer entregar, mas por padrão é assim que ele entrega, tá? Então estou perguntando aqui é, de um determinado nó que está dentro desse cluster ou uma máquina que o, esse console conhece, ele está me dizendo, ó, oh, IP desse cara é a consulta aí que você me fez a é esse cara aqui, tá? Esse é um dos serviços de DNS, então, um dos exemplos de uso do serviço de DNS que o console te entrega. Todo serviço que tiver debaixo do console ele vai disponibilizar um DNS. Porque é um serviço e, o, como ele controla esse esquema de fazer um. um saber o que está debaixo desse DNS, ele precisa te entregar um serviço de DNS. Tá? Beleza. Esse é um dos usos do Consul para fazer o esquema de DNS. Tá? E aí você pode incluir caras aí debaixo e usar esse cara como um DNS server de verdade. Tá? Um outro conceito do Consul é o quê? É a gente usar ele. Para configurar serviços, como que a gente faz esse esquema de configurar serviços? O que, que é esse bendito com conf configuração de serviços? É a gente quando startou o consul, a gente falou que no barra etc consul D vão ficar as configurações dos nossos serviços, né? E o consul ele fica ouvindo esse diretório todo dia som que cair ali dentro, ele starta aquilo e re registra. Uh, aquele serviço dentro dele. Então, eu vou pegar um JSON que, a gente, que eu tenho aqui, ó, esse Web JSON. Dá uma olhada no que, que a gente tem aqui dentro dele, ó. Então, o que, que ele tem lá? Ele tem um serviço com o nome Web e tem algumas tags. A gente vai entender o uso dessas tags depois. Que responde na porta X. Imagina que nessa máquina está rodando, então, um serviço uh, Web na porta 80. Beleza? Ok, esse serviço está de... Vamos ver o que está acontecendo com esse serviço, se ele realmente está de pé, está funcionando, tá? Eu vou aqui agora na minha interface web, vou dar um refresh aqui. Beleza. Olha os serviços que eu tenho aqui. O console, que é o próprio serviço do console, ele mesmo. E eu tenho um tal de serviço web, com a tag Rails... E quais são os nós que rodam esse serviço? Vamos esquecer um pouquinho agora a parte do health check, a gente vai falar dela daqui a pouquinho. Então, baseado naquele arquivo de configuração que eu tenho lá de serviço, ele registrou um serviço aqui dentro do Consul. Ou seja, eu consigo a partir de agora usar os recursos de health check e DNS dentro do Consul para esse serviço que eu configurei. Então, olha lá, é um serviço do nome web e tem uma tag que chama rails, poderia ser qualquer coisa e ele ouve aonde? Na porta 80. Legal? Vamos esquecer essa linha do check por enquanto, que a gente vai ver ela já já. Quando eu startei o meu agente, olhando para esse diretório, eu vou matar o consul aqui. Vamos subir ele de novo. Então, ó, ele está olhando para esse diretório, ó, Confidir, etc consul d, e esse web json tá lá dentro desse diretório, e ele vai, então, entender aquele cara como um serviço, tá? Quando eu subi esse cara, ele fala aqui para mim, ó, eu sinquei o serviço consul, que é o serviço dele mesmo. Do próprio console. E também fiz um sync aqui do serviço web no agente. Beleza? Ele tá dizendo: opa, tem um serviço aqui que eu conheço, alguém me disse que esse serviço está rodando aqui. Então para a gente testar esse DNS, o que, que eu vou fazer aqui? Ó? Eu vou fazer um dig do arroba para esse cara aqui, né, que é onde está ouvindo o meu serviço de DNS do console. Vou falar para ele assim: uh, resolve aí o web. Ponto .service.console. Ponto Olha o que vai acontecer. Ele falou: web.service.console. Ele resolveu esse nome para mim. É, e aqui ele fala o request do DNS que fizeram uh, e que ele retornou com sucesso. Todo serviço que a gente registra no conso, a gente começa a usar o DNS do console para expor aquele serviço. Porque a gente ganha algumas funcionalidades do conso para isso. A gente para de usar um serviço de DNS que a gente tem internamente, começa a usar esse cara. Uma das funcionalidades de usar o serviço de, D de DNS do console é o que O que você ganha? O health check. O que, que é o lance do health check? Então, vamos olhar aqui, ó, aquele arquivo JSON, que é o web.json, que diz que o serviço está rodando na porta 80. Tem uma outra linha aqui que a gente adiciona, que é o que É o check. Eu quero que esse serviço tenha um health check que de tempos em tempos vai, vai executar um script shell. Por exemplo, aqui eu estou fazendo um curl na localhost, jogando o resultado do curl para por barra dev barra null, no intervalo de 10 segundos. Então a cada 10 segundos ele executa esse curl, batendo no localhost, beleza? E vendo se esse cara respondeu. Se ele bater no localhost e tomar um erro, vai falhar esse health check. Ou seja, se a porta 80 que está aqui ó, não tiver de pé, vai falhar essa linha. Falhando essa linha, o Health Check fica com o estado de critical. O serviço automaticamente fica indisponível neste nó de consul. Porque pensa que você vai ter vários nós de consul e cada aplicação rodando nesses, nesses registradas nesses nós dos consuls. E aí, quando cair em um nó específico, aquele cara para de atender e só fica atendendo ao DNS específico só quem realmente está com um estado de saúde bom. Isso é um health check de verdade. Então a gente adicionou o check aqui, né? Na porta 80. Então ele vai ficar fazendo um kernel localhost desse serviço. E vamos ver o que acontece. Eu vou fechar esse cara sem salvar. Eu vou startar de novo o, o agente para vocês verem o log, tá? Porque tem algumas coisas passando no log aqui que a gente não falou dela. Então ele simcou o serviço web, ó. beleza? Que foi que ele criou. Olha agora o que ele tá falando aqui, ó. Check Service Web está em, em sincronia é, e ó o Check Service Web script tal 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 teve um output X né que ele mandou não tem não mostra nenhum output porque a gente mandou para Dead null e tá falando ó o Check tá passando ou seja tá cara tá indo com sucesso esse negócio tá passando está passando está passando vamos fazer esse cara falhar por que que ele tá passando primeiramente só para vocês entenderem eu tenho aqui um Apache startado nesse minha nessa minha máquina Beleza? Tem um, um Apache, um HTTPD mesmo rodando aqui. Tá? Se a gente fizer um curly "-i", aqui ó, no localhost vocês vão ver que tem umas coisas rodando aqui de verdade. Olha lá. Beleza? Tomei um 403 por, por algum erro dentro do da configuração do HTTPD que eu tava usando para outras coisas, mas enfim, o serviço está de pé. Tá bom? Que que a gente vai fazer agora? Vamos derrubar o nosso HTTPD e olha o log aqui, o que que vai acontecer. Eu vou fazer aquela consulta de novo, ó. Me devolveu o resultado, tá vendo? Responde aqui na 127.0.0.1 aquele DNS que você tá me perguntando. webservice.comso. Beleza. Eu vou estopar o serviço do httpd. Então eu vou dar um service httpd stop. Olha o que vai acontecer aqui no log do do, olha aqui, ó. Ele falou achou o serviço, fez o sync, né, de novo, e olha aqui, ó. O check de service web agora é critical. E ele vai ficar avisando aqui a cada 10 segundos, ele vai fazer aquele check. Se não voltar no ar aquele check, não voltar a funcionar enquanto enquanto não voltar a funcionar vai ficar marcado aqui como o quê? Vai ficar marcado como critical. Mais uma vez critical. Agora eu vou tentar resolver o nome. Vou tentar resolver aquele nome, webservice.console. Olha o que ele me diz. Não não conseguiu resolver aquele cara. Não resolveu aquele nosso cara, o webservice.com. Ou seja, o serviço está indisponível. Se alguém estivesse acessando essa URL, ia tomar um erro. Legal? Vou tentar agora fazer o start do nosso cara, do nosso serviço. Então vou fazer service. httpd. Start. Vamos aparecer, esperar aparecer aqui o status de passing. Olha lá, já está. De critical já mudou. tá vendo? Olha que legal isso. Muito louco, né? Agora eu vou fazer o dig de novo para resolver esse nome. Opa, voltou a funcionar. Agora eu sei para onde eu tenho que apontar. Para qual IP eu tenho que apontar quando alguém bater nesse DNS meu aqui. Que é uma aplicação que está rodando no IP 127.0.0.1. Beleza? Legal essa funcionalidade do DNS. Vai ajudar bastante. O esquema do Health Check é um negócio fantástico. Então, agora vamos ter uma visão disso aqui um pouquinho diferente lá na interface web. Olha que legal que fica lá na interface. Você acessar aqui o localhost UI, 8500. UI. Ele vai abrir a minha interface web. Ó, aquele nosso serviço web. E como está o Health Check? Que foi uma coisa que eu falei para a gente esquecer por enquanto e ver depois. Olha aqui. Então, a gente tem. Uh, o nosso web e o nosso health check. E aqui eu tenho os detalhes desses caras. O que está que acontecendo nesse health check? Essa interface web ela é bem simplesinha, mas ela mostra realmente o que você precisa saber, tá? Uh, não tem muito muita frescura, não tem também muita informação, mas ela mostra basicamente o que você precisa saber. Então, tem um, um health check lá que está passando, beleza? Se você parar o serviço, quer ver? Eu vou parar aqui, ó. httpd Stop. Ó, vamos voltar aqui para o service, esperar esse cara aqui, que daqui a pouco ele vai começar a falhar. Mostrar que está falhando, tá? Por enquanto tá até verdinho. Ó, aqui tá se encano, agora já tá como crítico. Se eu for aqui na interface web, ó, meu cara web aqui já tá com o cara falhando. Beleza? Tem um cara crítico aqui. Tá bom? Uh, essa é uma das funcionalidades, então, do console de usar o DNS com health check. É muito muito bacana, muito legal o esquema do múltiplo data center que eu falei aqui. Ó, o agente, como eu tô rodando em esquema menos dev lá para fazer um bootstrap rápido para mostrar funcionando, ele sobe com um data center que chama DC1, mas você pode chamar com DC Nova York, DC Boston, DC West, DC West e assim vai, tá? Funciona muito bem esse esquema de múltiplo data centers, tá bom. Aqui ele mostra os nós que estão registrados lá dentro daquele cara, que tem um serviço que está falhando, por isso que ele está marcado em um o nó, como um laranjinha. Vou subir de novo o serviço aqui, start. Daqui a pouco esse cara vai aparecer como... Olha já está passando. Minha web já voltou ao normal. E o meus, meu nó do meu centos, que tem um serviço lá exposto, ó web na porta 80 também já está é, funcionando ok outra funcionalidade do consul muito legal muito bacana é o esquema do que key value store para que que eu vou usar isso por um esquema de configuração de aplicação eu, ao invés de eu ter um arquivo de configuração na barriga da máquina eu tenho essas configurações dessas aplicações como credenciais de acesso ao banco de dados uh, feature toggles por exemplo se eu tenho que ligar ou desligar uma determinada funcionalidade da aplicação com true ou false eu tenho essas configurações aqui como que funciona isso? Vamos aqui, ó. Que velho. Vamos olhar a interface, como que ela funciona. Aqui eu posso criar essas chaves. Como que eu crio? Então eu vou criar assim, ó. Eu tenho a minha aplicação, que é um WordPress, por exemplo, e ele usa MySQL por debaixo. E lá no arquivo do WordPress, eu tenho um arquivo PHP de configuração, que eu preciso dizer, qual é o banco de dados que eu conecto? A URL, a senha, o usuário, o nome do banco, o encoding, várias configurações. Então vamos criar aqui, como que fica? MySQL é o nome da minha, do meu pacote de, de configurações que eu vou fazer. Barra. Eu vou colocar MySQL config, por exemplo. Essa é a sintaxe da gente criar o, as chaves aqui dentro. E eu vou colocar aqui como user. tá O valor dessa chave MySQL config user vai ser qual? wp-admin. Sei lá, alguma coisa assim. Eu vou criar esse cara. Já apareceu aqui dentro de MySQL config uma chave user. Eu vou criar também Uh, deixa eu vir aqui ó key value então MySQL config user esse é o valor desse cara já está aparecendo aqui para mim tá bom eu vou criar uma outra chave dentro do MySQL config além de user vou criar o um pass que vai ser a senhazinha do cara que ele vai usar beleza vou criar esse cara aqui eu vou criar uma outra uh, uma outra chave aqui dentro do MySQL config eu vou criar uma chave chamada host ah o host que a gente conecta lá para fazer conexão no MySQL é esse cara aqui. Vou criar. A partir desse momento o que, que eu tenho? Eu tenho três chaves dentro do de MySQL config, host, pass e user. Cada uma tem o seu valor. Como que eu uso esse troço? Já criei. Como que eu faço para usar? Então das duas formas que a gente tem de usar para pegar os valores dessas chaves para fazer uma integração dentro da nossa aplicação ou qualquer lugar, vamos ver essas duas maneiras que tem da gente usar. Uma delas é usar o próprio cliente. O próprio é, binário aí do console para a gente conseguir ler esses valores. Como que fica? Fica assim: ó, console kvget, que é o comando de pegar chaves e valores, o get, aí eu tenho o put, tem o delete, tenho o update, por aí vai, tá? É, a gente fez a criação lá na interface web, né? A gente fez o, o, a criação desse cara é, dentro da interface, vamos pegar o valor por aqui. Então, console. KV de key value e get, que é a funcionalidade de pegar chaves e valores. Uh, aqui eu vou passar o http, uh, endereço http que está rodando o meu conso, que é o http://192168019 na porta 8500, que é onde fica ouvindo o API do conso, beleza? E aqui eu vou dizer o nome da chave, que é MySQL config user. Olha lá quem me devolveu. WP admin. Me dá agora a senha. Devolveu a senha. Me dá o host. Devolveu o host. Legal, né? E se eu quiser fazer um post lá? Botar alguma coisa lá dentro. Eu vou fazer aqui um kv put. Em vez do get. E eu vou colocar um cara, eu vou chamar de. Sei lá. Encoding. E vou chamar ele de utf8. Olha lá, ele disse com sucesso ele gravou, vamos tentar fazer um get desse cara? Então vai ficar get kv, o endereço, mas que ele config, encode. Olha lá, eu gravei uma configuração nova lá e consegui fazer a leitura desse cara usando o kv get. Essa é uma das formas, usando o agente, mas você não vai usar isso dentro da sua aplicação. É, na tua aplicação você vai fazer uma chamada REST, uma chamada HTTP, HTTPS para dentro dessa, para dentro do console e vai guardar sem, e vai usar essa informação dentro da aplicação, né? Não usando o próprio agente do consul que está instalado na máquina, né? Você tem bibliotecas uh, HTTP para fazer isso dentro da tua aplicação, seja Ruby, Java, Python, qualquer linguagem, C Sharp por aí vai. Como que a gente faz? Vou fazer um curl, normal. Então curl i, http zero barra, barra, uh, 168019 na 8500, v1 barra kv e aí é o mesmo esquema, o nome da chave, mysql barra config, barra host, por exemplo, eu quero trazer a chave host. Olha o que ele vai me devolver. Ele vai me devolver um JSON com algumas informações. Por padrão, ele vai te devolver esse JSON com o valor da chave. Base64 tá? E aí, tem como você trabalhar nesse cara e pegar o valor de verdade desse config que você botou lá, que é o do host? Se você quiser, você pode chamar essa API falando assim: ó, me dá o dado cru desse cara, dado raw desse cara. Então, vou executar. Olha lá, o que ele devolveu: o host, vou pedir então, me dá agora, em vez do host, me dá o user. Olha lá, devolveu, wp-admin. Então, ele devolve exatamente o valor da chave, sem espaço, sem nada, do jeito que você cadastrou lá, e é só você usar, dentro da tua aplicação. E eu criei o encode, né? No, olha lá ele aqui, ó. Encode, foi o cara que eu criei lá na minha interface. Legal? Se eu quiser apagar um cara, eu posso vir aqui na interface web, que é a coisa mais fácil do mundo, e apagar. Mas se eu quiser fazer um delete por aqui, é só eu fazer aqui, ó, o kv delete, da chave encode, beleza? Chave deletada com sucesso. Se eu dar um refresh aqui agora, o encode não existe mais. ó, deu até erro aqui na página de encode que eu que eu tô, tá vendo? Vou voltar lá para dentro do MySQL config. ó lá, não tem mais o encode. Essa é a funcionalidade então de chave valor, isso é muito utilizado para fazer setups dentro das suas aplicações, configurar ah, credenciais. É um, é um dos exemplos de usar o console para fazer isso. Galera, é isso que a gente tinha para falar do Consul, foi uma introduçãozinha a esse cara que é muito bacana. Eu espero que vocês tenham curtido bastante usar ele. Retomando então, parte de serviço, usando o esquema de DNS e health check setado no arquivo de configuração que fica no ETC ConsulD, que a gente definiu, aquele nosso arquivo web .json. Então lá estão os serviços que estão rodando nessa máquina. A gente falou que tem rodando um serviço na porta 80 e tudo mais. Ah, tem um detalhe que eu não mostrei. O esquema da tag. O que é esse esquema da tag? Eu, lembra que o nosso serviço a gente usa chamando o nome dele, né? web.service.console. Mas se eu quiser chamar rails.web.service.console, também funciona. Funcionaria como um subdomínio. Lembrando que o health check dá para melhorar, dá para colocar um check para esperar um, um resultado específico de uma URL. Imagina que devolve uma string chamada live e se não devolver live, dá para você parciar aquele cara por aqui, ou fazer um script um pouco mais maroto e usar o esquema do console, tá bom? É isso então, na prática que a gente ia falar do console. Galera, eu espero que vocês tenham curtido aí o esquema do console, é uma ferramenta bem bacana, ela vai ajudar muito uh, no dia a dia dos times de operação e os caras de desenvolvimento também. Esse esquema de ter uma configuração centralizada, health check, com uma ferramenta open source, cara, é bem legal fora que o console é uma ferramenta bem utilizada no mercado a galera tem usado fortemente esses caras, eu aconselho vocês a darem uma olhada em cases procurar quem está utilizando isso na prática os problemas que esses caras resolveram usando o console esse foi mais um episódio da semana DevOps e vai